Nilma, bate mais um pouquinho aí. Gente, boa noite, meus amores. Meus cremosos e minhas cremosas. Acabei de chegar no mercado, tô suadinha, né? Eu pensei que meu filho tava me gravando lá, mas ele não tava me gravando, gente. Então, acabei de chegar aqui em casa. Vou tirar aqui a chave da porta. E tá pelo lado de fora. Acabei de chegar, gente. Fiz as comprinhas e eu vou estar mostrando pra vocês aqui minhas comprinhas. Ok? Então, gente, tá aqui minhas comprinhas, né? Tá aqui. Aí eu vou mostrar pra vocês. Prazer, deixa ela aí. Vem aqui, segura aqui pra mim, tá mostrando aqui. Fica tremendo muito, não. Então, gente, eu ia mandar meu filho gravar, mas ele é meio cabeça dura. Então, gente, começando por aqui, ó, né? Eu comprei aqui esse leite em pó de 800 gramas, que tava de R$18. Comprei aqui essas duas farinhas de trigo Primor, que tava de R$2,79. Comprei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pacotes de macarrão, gente. Né? Que tava de R$1,49. Comprei três latas de óleo, que não me lembro o preço. Comprei aqui, gente, esse vinagre. Eu só gosto desse vinagre aqui. Comprei aqui dois recheadinhos só. Comprei dois creme crack. Né? Comprei uma dessa aqui de chocolate. E comprei dessa aqui de maisena. Aí vindo pra aqui, eu comprei, gente, desse arroz aqui branco. Eu não gosto de arroz parborizado. Comprei Dona Elza branco, né? Tava de 2,35 quilos, se eu não me engano. Um negócio desse. Comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Comprei 10 quilos, gente, desse arroz aqui. Aqui eu comprei 4 pacotes de café. Desse aqui, Brumado. E comprei um desse aqui, Três Corações. Né? Aí aqui, gente, eu comprei Froco. Não, esse aqui não. Comprei aqui Inca Milho. Froco pra cuscuz. Comprei 8. Comprei 8 frocão, gente. 8 frocão. Comprei um fubá de milho pra me fazer mingau. Né? Comprei 6 quilos de feijão. Né? Comprei 6 quilos de feijão. Comprei aqui 7 quilos de açúcar. Né? 7 quilos de açúcar. Aqui, gente, eu comprei 3 biscoitos desse aqui, que aqui em casa a gente gosta muito desse biscoito. Né? Biscoito de coco. Comprei 3 dele, que ele é 3 e ele rende bastante. Ele é 3 e foi 3,70 e alguma coisa. Aí comprei aqui esse milho verde. Dois colonial desse aqui, colonial, né? Extrato. Comprei mais dois de, né? Comprei mais dois desse aqui, né? Mais dois desse aqui. Gente, eu botei em cima do sofá porque minha mesa é pequena e não cabe. Comprei dois desse aqui, né? Comprei colorau. Comprei açafrão. Comprei uma maionese. Comprei uma azeitona verde. Vindo aqui, comprei 3 miojos. Dois desse aqui de iogurte. Dois tabletes desse aqui de iogurte. Né? Comprei duas margarinas Deline. Comprei outro milho verde, gente. Foi dois milho verde. Presa, dá pra menina pra ela não ficar chorando.
Aí, gente, comprei esse caldo de galinha aqui, ó. Comprei um leite condensado, gente. Eu pensei que era dois. Aí, gente, voltando aqui com os meninos, não me deixa gravar. Comprei um desse aqui, comprei um leite condensado. Eu pensei que era dois, porque eu me enganei, porque eu ia trazer um de creme de leite e dois de leite condensado, gente. Acabei trazendo só um. Aí comprei esse sazão aqui de frango, que eu amo, né? Comprei, gente, três sucos, mas eu acho que tem mais por aí, que eu não sei onde, né? Tá aqui, três sucos de Guaraná, né? E então, gente, as comprinhas, né? Foi essas daqui, né? Essas aqui. Agora vamos pro tempero. Então, gente, voltando aqui, ó. Eu comprei, né? Batata. Comprei chuchu. Comprei tomate. Aqui tem o quê? Tem seis tomates. Comprei repolho, que eu amo repolho. Comprei meu alho, né? Que não pode faltar. Comprei sete cabeças de alho. Comprei cebola. Só comprei essa cebola porque continua muito cara. Comprei aqui quatro maracujá, né? E comprei, gente, laranja. E comprei também pepino. Coentro eu não comprei porque já tem. Coentro. Eu esqueci de pegar alface, gente. Isso aqui, né? Aí aqui pros produtinhos de limpeza, gente, foi pouquinha coisa, né? Como minha casa mesmo não tem coisa de tá... Negócio de tá passando... ilustrando essas coisas, que tudo é simples, né? Não tem esses móveis todos, não tem. Na verdade aqui não tem móveis, né? A não ser o estante velho que eu tenho. Aí aqui eu comprei, ó, duas pastas Sorriso, né? Comprei desse sabonete aqui mesmo, né? Porque a gente tem que fazer o dinheiro render. Aí comprei, deixa eu ver, um, dois, três, quatro, cinco sabonetes. Comprei três barras desse sabão aqui. Eu gosto muito desse sabão aqui. E comprei duas Que Boa, né? E peguei esse papel higiênico aqui, gente. Só peguei esse aqui mesmo, ó. Para acabar, comprar mais. Só peguei esse aqui. Né? Aí vou mostrar agora a carne, gente. Já bebeu? Já bebeu? Não. Pera aí, gente, que eu volto aqui. Então, gente, vindo pra aqui, ó. Eu não comprei muita mistura, não, porque mistura a gente tá sempre comprando, né? Negócio de carne. Então, comprei essa carne aqui, ó, a 100. Ela deu R$18. Ela deu 1,5 kg. Comprei aqui, gente, essa carne aqui, ó, essa bandejinha de carne aqui. Carne do sol. 8. Eu achei super barato, gente, ó. Vários pedaços, tá vendo? Deu R$8,54, né? Aí comprei mais esse outra bandeja aqui, né? Que deu R$9,06. Aí comprei mais essa aqui que deu R$8,16. Comprei três bandejas, né? De carne. Comprei aqui essa salsicha. Graças a Deus foi eu que peguei a salsicha, né? Não foi meu marido. Essa salsicha aqui eu só gosto da Perdigão, não gosto de nenhuma outra, só gosto de Perdigão. Ela deu 1,5 kg, 30 gramas. Deu R$13,14. Aí eu peguei aqui essa mortadela, deu R$2,72. Né? Ela é da Sadia. Apesar que eu não gosto, eu gosto da Confiança. Sadia só é nome. Aí, gente, aqui eu peguei esse frango aqui, Bahia. Tava de 5 e pouco quilos. E peguei esse outro aqui. Então, essas aqui, né? É a minha misturinha. Né? Eu não compro muito porque, assim, esse negócio de carne a gente tá sempre comprando, né?
E tempero também, verdura, essas coisas. Então, as pontinhas de hoje é essa aí, gente. Espero que vocês gostem. Se gostou, deixa um joinha, compartilhe, deixa o seu... deixa um comentário. E é isso aí. Beijo pra vocês. Tchau. Ah, sim, já ia esquecendo. Eu tenho que falar aqui o valor. Peraí. Então, gente, voltando aqui. Porque eu, assim, comprei... né? Aí depois eu passei outras coisinhas, mas tudo no mesmo mercado, né? Deixa eu ver aqui em cima aqui, né? Então, gente, aqui, ó, a gente eu paguei 290, né? Aí depois eu passei outras coisinhas no mesmo mercado, que deu R$ 80,57. Então, gente, ao total deu 370. Deixa eu ver, 371 e alguns quebrados. 372, pronto. Para alguns centavos. Então deu tudo 372. E aí, vocês acharam que deu caro, gente? Eu não achei que deu caro, não. Deu 372. É isso aí. E essas são as minhas comprinhas. Então, tudo assim. Isso aqui não dá para mês, né? Que não é isso aqui, não é compra de mês, que a gente tá sempre repondo carne. É. Isso aqui também não é, gente, que a gente tá sempre, né, comprando. Né, a gente tá sempre comprando. Isso aqui também não. Mas ali... essas coisas aqui que eu comprei aqui, ó. Feijão, froco, arroz, essas coisas, óleo. Essas coisas aqui dá, gente, pro mês. Entendeu? O que eu vou comprar mais pra frente aqui é biscoito, né? É, café também, às vezes eu acabo comprando, porque às vezes 5 pacotes não dá, gente. Acaba sendo pouco, porque a gente toma muito café. Mas de resto dá. E eu espero que vocês gostou, né? Deixem um comentário, compartilhem, comentem, dê o joinha de vocês e beijo no coração de vocês. E daqui a pouco tem live. Beijão pra vocês.